A TV Amplitude trouxe ao ar a reclamação e o pedido de uma senhora que passa por problema de saúde e já buscou vários meios diante da saúde pública para ser atendida. No entanto, sem êxito. E hoje nós conversamos com a secretária de saúde, que disse que não tem conhecimento do caso, mas que estará buscando conhecer o caso e tentar solucionar o problema. A gente precisa entender qual é a demanda, né? Ter conhecimento, ver como que está todo o processo dela, se existe já um encaminhamento aqui nessa secretaria e no SUS, para poder entender e dar o encaminhamento. Então, assim, nós vamos pegar os documentos que vocês entregaram, dar uma olhada no sistema do SISREG, se é um procedimento que é feito no município de Juína, e aí dar o encaminhamento que for adequado. Aproveitando a oportunidade, ô secretário, a gente sabe que tem outras pessoas que acabam passando por esse problema, e aí tem os profissionais da saúde que trabalham e que acabam fazendo a separação desses casos. Como proceder quando acontece esse tipo de situação? Bom, a gente precisa, primeiro de tudo, vir até a secretaria. Eu acho que ter conhecimento se é uma demanda municipal, se é uma demanda estadual, para poder dar os encaminhamentos devidos. Muitas vezes, segurar o encaminhamento em casa evita que a gente resolva, né? Então, às vezes, uma coisa, um procedimento que é simples, que o Estado tem liberado com frequência, que a gente faz no município ou não, a gente tendo acesso a esse encaminhamento médico, a gente consegue dar a informação que for mais adequada para o paciente. O mais viável é procurar a secretaria. Sim, se tem alguma dúvida, se não entendeu, porventura, né, qual que é o fluxo, pode vir até a secretaria, a gente tem a nossa equipe de regulação para poder estar explicando, né, qual que é a necessidade e qual é a demanda, se ela é feita em Juína, se ela é feita em Cuiabá, né? Mas a gente tem que ver caso a caso para poder avaliar e entender, né, qual que é a demanda desse paciente para poder fazer os encaminhamentos adequados. Aproveitando a oportunidade, nesse caso em específico dessa senhora do módulo 4, sabemos da demanda da Secretaria de Saúde, do compromisso da secretária em estar trabalhando. A secretária faz um compromisso de estar visualizando esse caso e tendo a possibilidade de resolvê-lo? Sim, a gente vai avaliar, vai dar uma olhada, né, do que se trata, porque para mim é desconhecido até esse momento, e aí a gente dá um retorno com certeza para vocês. Secretária, nós sabemos que existe uma fila de espera e que essa fila não é das menores, né? Como que o município deve se portar quanto a essa fila de espera para algumas cirurgias eletivas? As cirurgias eletivas, elas foram suspensas ano passado em virtude da pandemia. Entretanto, o município mantém as cirurgias de urgência e emergência. Qual que foi o nosso papel? É entender, fazer um diagnóstico do cenário que nós temos, o que tem de demanda reprimida para poder, na oportunidade, quando a gente conseguir recuperar os leitos que hoje são utilizados para UTI Covid, para enfermaria Covid, começar desde do paciente que tem a IH mais antiga até o paciente deste ano. Então, nós temos uma demanda reprimida desde 2011, com mais de 3 mil procedimentos, entre cirurgias, entre exames, né? Então, a nossa dificuldade tem sido, e aí eu convido a população para estar atualizando os dados cadastrais. A gente tem aí mais ou menos 200 ressonâncias que foram liberadas de 2018, que nós estamos com muita dificuldade de achar, né, o paciente. Às vezes mudou de telefone, às vezes mudou de endereço, então tem essa dificuldade da nossa equipe. Mas as coisas estão acontecendo, mas a gente precisa seguir, né, desde o paciente que está há mais tempo na fila de espera até o paciente de 2021.